Eu quis ter um automóvel à minha disposição. Independente de mim dirigir ou não, tipo, sei lá, essa tecnologia do Tesla se popularizar e baratear e chegar aos carros comuns, ou então eu tenho um Uber contratado para me levar ao trabalho, ou então alguém me levar, carona, uma pessoa de confiança, claro. Mas eu não gosto desses ônibus. Eu conheço os modelos, mas eu acho eles desconfortáveis. Eu gosto apenas de ver assim, como é que eu vou dizer? Ônibus, modelos, mas eu prefiro andar de carro. Então, é isso aí. Vídeo produzido por José Magalhães. Ônibus, eu só gosto dos executivos, dos turistas. Namastê.